Olá pessoal, beleza? Eu sou o Hades e estamos de volta para mais um vídeo. Como vocês estão? Hoje vamos falar de um jogo que está dando o que falar, tá muita gente comentando sobre ele. Eu precisava fazer um vídeo porque esse jogo parece estar fenomenal, que é o Black Myth Wukong. É um jogo baseado ali na Jornada do Oeste. Se você não conhece a Jornada do Oeste, basicamente é o mito chinês que Dragon Ball foi baseado. Existem alguns outros jogos que se inspiram nesse mito, como o próprio Enslaved, que você tem o macaco que usa bastão, que é o Wukong, né? Eu não conheço 100% o conto, mas eu sei que ele é baseado, essas obras são baseadas nesse conto, e esse é um jogo baseado nisso, que inclusive é feito por uma empresa chinesa que tem uma equipe pequena de desenvolvedores. Antes de eu mostrar, que vocês estão vendo o jogo belíssimo, né? Antes de eu comentar mais sobre o jogo, eu devo avisar que ele não tem data de lançamento ainda. A equipe falou que vai lançar quando ela sentir que o produto está bom. Aquele trecho ali foi o que está pronto dele ainda. E que, inclusive, um dos motivos deles lançarem o vídeo foi para tentar conquistar, atrair mais pessoas para trabalhar com eles. E eu acredito que agora isso vai ser fácil, porque o vídeo simplesmente viralizou, bombou na internet. Então vai chover, provavelmente, empresas querendo, né, colocar a mão nesse jogo, porque a hype já vem de jogo, vocês sabem disso. Então, é um jogo que ainda não tem data para lançar, mas que tá muito bem feito. E, mano, eu falo para vocês que futuramente a China vai dominar alguns setores do mercado de game de console, principalmente na questão de hack and slash, os caras sabem fazer. Eu trouxe um jogo chamado Blood Spell aqui, que é um jogo bem indie também, chinês, que os caras fazem um trabalho bom na movimentação do personagem. E aqui não é diferente, tô falando, a China já tá dominando os mobile, ela vai dominar o mercado de console, anota aí. E vamos falar um pouquinho sobre esse jogo então. O que é esse jogo, como ele é, o que ele tem de bonito, maravilhoso, assim, pra galera tá hypando. Então, deixa o like, se inscreve no canal e vambora falar do jogo aqui. Bem, acho que a primeira coisa que eu poderia falar que ele impressiona são os visuais. O jogo tá bonito. O jogo é muito bonito. As roupas ali dos personagens, você vê aquele movimento bem natural. O cenário tá bonito, tá bem detalhado. Os inimigos, eles têm um detalhamento muito ali bem feito, um jogo bem vivo. O jogo tá bonito. Visualmente, você vê que é um jogo de próxima geração. Vê que é um jogo que tá sendo muito bem feitinho, parece em cada cantinho dele tá bem feito. E o jogo começa com o personagem ali andando na forma de inseto, ele pode se transformar no inseto e andar talvez por algum trecho limitado ali pelo cenário. E depois logo é apresentado o combate, e a gente vê que é um jogo bem movimentado a habilidade. Ele tem bastante habilidades, provavelmente habilidades desbloqueadas, que vão te ajudar no combate. Seja lançar o bastão, seja ficar girando o bastão para se defender de projéteis, seja dar um ataque forte que paralisa o inimigo, tipo congela o inimigo. Fora o combate em si, que muita gente tá se falando que tá inspirado em Dark Souls, ele ser bem cadenciado, né? É um jogo que ele tem barra de vida, mana pra usar as habilidades e a estamina, que vai enchendo aos poucos. E você tem a esquiva, né? Então você tem que desviar, atacar, esperar o inimigo atacar. Não se parece ser um jogo mega difícil, mas ele tem essa linha ali de combate que lembra um pouco. O jogo também tem alguns inimigos peculiares. O jogo mostra dele encontrando um inimigo também que tem uma forma, parece, de lobo, que usa uma arma de fogo, uma arma com fogo, imbuída com fogo, né? E tem uns movimentos bem legais, lembra muito um mini-chefe, porque a luta dele é breve, e você vê, tipo, não só o movimento do personagem é muito bom, sabe? O movimento do chefe é muito bonito, cara, é um negócio muito bem feito. O chefe voa, gira, faz as piruetas, é uma movimentação muito natural. Os caras, vocês sabem que eu sou apaixonado por movimentação em jogos, e isso aqui me deixou de boca aberta, porque a movimentação tá bonita, tá muito maravilhosa, meus amigos. Ele mostra mais habilidades, que é o fato de você criar tipo um escudo ao redor do personagem. Tem outras muitas habilidades que é mostrada, inclusive são habilidades até criativas de certa forma. Enfim, esse chefe, ele derrota esse chefe, ele meio que coloca a arma dentro da cabeça dele, o que eu achei estranho a princípio, mas depois vocês vão entender como é que funciona esse mini-chefe. Quando o nosso personagem tá em forma de inseto ali, você consegue ver uns inimigos gigantes ali, que dá vontade de ver como é que é, se eles são fortes. Parece que, tipo, a todo momento que o personagem anda ali pelo jogo, parece que tem alguma coisa diferente, um inimigo diferente. Ele parece estar muito bem populado, pelo menos nesse cenário aqui. E depois, né, você encontra um velhinho, fala com um velhinho ali na gameplay, e aí você começa a enfrentar uma horda de inimigos e você é apresentado outra habilidade, que é mais ou menos aquela habilidade quando você enche uma barra, você pode se transformar, e ele se transforma num macaco bem gigante, com ataques ali bem de soco mesmo, aqueles ataques brutos, que é bom a princípio para eliminar hordas de inimigos, porque esse trecho realmente tem muito mais inimigo que o comum. Então é mais uma das habilidades do personagem. E aqui nós temos a luta contra um chefe realmente principal, que é um lobão branco, e meu amigo,
Que negócio bonito, velho. Os movimentos do lobo, tipo, realmente parece que os caras usam um motion capture de um lobo, de um animal de verdade. Porque é muito bem feito. A pelagem, eu me senti jogando um Bloodborne na China, tá ligado? Vendo isso aqui. Porque é realmente uma fera fenomenal. Muito bonito, velho. É muito bonito. A movimentação do chefe toda, é a forma como ele pula, ele dá a garra, ele sobe nos telhados, telha caindo. Você sente realmente uma imersão nisso aqui. Eu fiquei muito, muito ali vidrado vendo essa luta. E aqui também mostra um pouco mais as habilidades do personagem, né? Seja poder ainda bloquear os ataques, congelar o inimigo. E algumas habilidades novas que mostram que o jogo realmente ele é bem baseado em skills de habilidade. Porque eu acho que ele é muito hack and slashzão, né? Embora do combate cadenciado com as habilidades. Então você pode ainda parar os inimigos, usar a defesa, muito se usa a esquiva também aqui do personagem nessa luta. E ele usa um ataque que é diferente, que ele tipo usa um sopro, parece um Kagebush do Naruto mesmo, invoca vários personagens igual a você, que vão atacando o inimigo tirando dano à distância, enquanto você fica se recuperando, fazendo qualquer coisa. Outra coisa bem legal, lembra que eu falei que ele guarda aquele mini chefe meio que na cabeça? Então, parece que o jogo tem essa mecânica, você pode se transformar em alguns mini chefes. Esse mini-chefe mostrado aí, né, ele se transforma e tem basicamente os mesmos movimentos ali, de fogo, as piruetas que aquele chefe faz, tudo de uma forma muito bonita também. Então, você tem meio que formas diferentes de se jogar, dependendo, não sei se você equipa isso, dependendo dos mini-chefes que você encontrar, que devem ser opcionais. Então essas habilidades além aí são desbloqueadas, inclusive essa habilidade de fogo parece fazer muito efeito, né, ele queima a pelagem do monstro, meio que espanta ele. Então, terão formas de abordar chefes diferentes, o que é bem legal. Cara, o jogo tá bonito demais. Tá muito bonito. Não tem como não hypar. Ele vale muito esse hype. Porém, a gente precisa ficar atento, esperar. É um jogo que deve demorar, tá? Não é um jogo que deve ser lançado assim, vai lançar ano que vem, não. É uma equipe pequena. Pelo menos os caras mostraram, né, que só vão lançar quando estiverem satisfeitos com o jogo. Então eles não estão com aquela pressa absurda. Isso, a princípio, é bom, mas ao mesmo tempo parece que o jogo já está em um estágio semi-avançado de desenvolvimento, porque além de ter essa gameplay já toda muito bem polida, muito bem bonita, os cenários detalhados, no final ele mostra vários vislumbres do que tem mais no jogo ainda. Então você vê um cenário mais árido, né, mais desértico ali, com inimigos diferentes, inimigos mais insetos. Você vê tipo uns inimigos mais, sei lá, mais com asas, assim, uns cenários diferentes. Ele vai transitando entre alguns cenários rapidamente no final, tipo mostrando alguns previews do jogo. Então mostra que o jogo tem bastante coisinha já feita. Só que eu não sei quanto, eles não deixam claro quanto falta ainda. E que sim, precisam de mais gente pra equipe. E provavelmente agora vão conseguir, o que é bom. Ainda bem que esse jogo hypou assim. Ele apareceu meio que do nada, né? A galera não tava nem esperando isso aqui. E deixou a internet maluca. Mas enfim, o jogo é dito que vai lançar pro PC e pras plataformas mais mainstreams. Ainda não se sabe, mas ele parece muito ser próxima geração, ainda mais pelo tempo. Então provavelmente ele não vai sair nessa, ele deve só sair na próxima geração. Eu arrisco que talvez daqui uns 3 anos a gente esteja vendo notícia desse jogo, mas que fique marcado aí na memória de vocês. Eu espero ver antes, mas o que fica marcado na memória de vocês. E vamos torcer pro projeto seguir certinho em frente, não ter nenhum problema, nenhum obstáculo, porque ele parece realmente promissor. E vamos ver como é que vai ser os próximos episódios. E, guys, esse aqui é o vídeo. Espero que vocês tenham hypado, vocês tenham gostado do jogo. Vamos torcer pelo menos esse jogo. Beijo, beijo, grande abraço. Até o próximo vídeo. Um beijo no popô. É nóis e fui!